can't kill our shit, yeah. I'm in a room like me, yeah. How about a brand new way, yeah. Told my shooter like this, yeah. Call a little show, she win. Fala galera, hoje viemos aqui no Depato. Onde tem bicho. Abre a porta, gente. Um zoológico artificial. Tá cheio de bicho aqui. Vem, Rian. Vem ver o pintinho. Ah, tá com medo já. Nem sei que bicho que é esse. A rua é na porta lá. Olha lá, Rinha, vamos ver o pintinho. Ali você pode tomar suco, ó. Você pode pegar suco, ali tem drink bar. Isso aqui é tudo artificial. É, tá com medo. Aqui você pode comprar o drink bar, ó. Drink bar você pode pegar suco, café. Aí você acabar desse aqui, ó. Esse rato? Nossa, tem um monte. Olha lá, Rian, um ratinho. Me deixa, amor. Ah, tá subindo. Tira uma coisa. É, pra não arranhar só. Acho que é morde. Será que morde? Olha só, Rian. Da hora, os bichinhos ficam tudo solto. Caramba. Tadinha, arara. Tudo preso. O bichinho fica todo solto aqui, ó. Esse aqui tá solto. Esse aqui é pomba. Eles colocaram essas árvores aqui, é tudo artificial. Só nosso papagaio que tá preso. Esse tá bravo, hein? Aqui é tudo plástico. Ah, é só colocar aqui, ó. Ei, cara, o que você quer fazer aqui? Você quer pegar meu celular? Hã? O que você quer pegar aqui? Ei? Vai roubar meu celular não, hein? Quer roubar meu celular, rapaz? Vem, entra. Rian, então, sayonara, bye bye. Então, entra. Dai, Diogo, Cairo. Ai. Olha lá os passarinhos soltos aqui, ó. Da hora. Só falou pra quem tem brinco, correntinha, ficar esperto porque eles beliscam, hein? Ó, rapaz.
Olha o bicho preguiça. Olha lá, olha o tucano. Olha! Olha lá o tucano lá. Olha lá. Tá cagando de medo. Vem ver o tucano. Caramba, tu é preguiçoso mesmo, hein? Vai. Lento, lento, lento. Ó, vamos comprar umas comidinhas ali pra dar pros passarinhos. Olha, ele vem comer na mão, velho. Tá. Capivara. Olha lá, é a capivara ali. Vou pegar aqui a capivara. Quanto que é? Minha folha. Olha o outro lá em cima, lá. Comida lá, vai passar pra ela lá. Dá jogo, mano. Vai logo, tira foto. Comeu. E agora? Olha aquele aqui. Comeu tudo o bagulho. É maçã. Olha o lagarto no banco. Pega o pequenininho, cadê? Olha esse aqui, que é isso? É iguana? Tá dormindo. Ei, rapaz. Olha o tamanhozinho do potinho, duzentão. Colocar a maçã picada. Aí eles vêm e comem. Tem nada pra você aqui, não. Mas coloca o dinheiro aqui dentro. Aí você pode pegar a comidinha, né? Ó. Capivara. Tem outro dormindo ali. O que, que é aquilo lá? Olha o outro. Olha o medo do amigo. Olha lá, Rinha Kawaii. Olha lá. Olha a cara dele. Tá cagando de medo. A coruja.
Nossa, tô dormindo. Isso aqui é gordo, hein? Nossa, mó quente que dentro. Ué, não faz nada essa aqui. Essa aqui é outra espécie já. Essa aqui tá dormindo. E aí, cagona? Vem pra cá. Oh, baby, dance, dance, dance. Estranho, ó. Ó. Olha lá, a coruja. A coruja. Fala oi pra coruja. Cagão. Só vai de urso de pelúcia. Ó, tem porco espinho. Tem uns coelhos aqui, ó. Nossa, que isso? Nossa, que bicho feio. Parece um porco. Ó, porco pelado. Aí. Aí, rapaz. É, você paga 200, mano. Você pode pegar um desses pra dar pros bichos. Pelo jeito é novo aqui, tá todo mundo querendo ver, ó. Tá lotado. Vamos, Rinha, dar comida pro coelho ali? Vamos. Vai lá, pega lá, que a mulher dá um pote pra você. É o único jeito de ter contato com bicho, que no Japão não tem, né? Aí eles criam esse negócio que é artificial. Ó, vai comprar a comidinha pra dar pro coelho agora. Agora tá fazendo ali. Aí, ó. Aí tem que pegar um pote daquele lá. Aí pede pra ela colocar um aí dentro. Quem é? Tá cagando de medo. Vou botar até.
Nossa, duzentão esse negocinho, dá pra comprar um inteiro. Olha o outro. Vai, tá catando. Não quer nem dar cola pro bichinho. Então dá pra comprar um quiabetsu grandão. Tá querendo mais ainda. Acabou, rapaz. Vixe Maria, agora posso com ele lá. Não, vai só dar pra entregar pra mulher. Aê! Ali é. Ah, desse tamanho deve ser mais de milão. É, agora você brinca, né? O de verdade você não quis. Olha o que ele comprou na saída, ó. Olha que lindo. Isso aqui ele tem. 1.800 nesse bichinho, véio. Você acredita?